Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos ao canal, aqui é o Vini. E nesse vídeo aqui nós vamos fazer um unboxing de três pacotes aqui, meio estilo Ronaldinho Gaúcho. Um unboxing aleatório, tá bom? São três pacotes aqui, um da Amazon, dois do Shopee. Esses do Shopee vieram por transportadora e o da Amazon veio também pela transportadora própria da Amazon. Vamos começar abrindo então do Shopee, que na verdade eu já cortei pra gente agilizar. Vamos ver o que, que a gente recebeu. Bem aleatório mesmo, não tem muita relação com o outro, mas tá. Primeiramente nós temos aqui luminária de toque. Vamos fazer um teste aqui. Vamos abrir e vamos ver se tá ok, se funciona bem. Ó, você pode ver que ela tem aqui uma fita dupla face. Isso aqui você pode colocar numa prateleira, num guarda-roupa, em algum canto onde você não tenha muita claridade para iluminar. Imagina que você, por exemplo, tenha seu guarda-roupa e ele fica num local meio escuro. Você coloca isso aqui colado no teto do guarda-roupa mesmo, por dentro, né? E você dá um toque aqui e ele vai acender a luz. Então você vai poder escolher as suas roupas aí tranquilamente. Uma coisa que eu estava reparando na embalagem, ó, ideal para cantos escuros, armários, guarda-roupas, é, ele não diz se ela é temporizada, se é daquela que você aperta, ele fica um tempinho aceso e depois apaga, ou se você aperta de novo para desligar, ele não diz isso. E diz ali também que funciona com três pilhas AAA. Vamos abrir aqui, ó, girando aqui a gente abre. E não é girada de rosca, é só uma girada mesmo bem sutil e já tranca. Tem que colocar na posição correta, ó. Pode ver ali, colocou assim, ó, trancou. Então quando tiver colado lá no teto do guarda-roupa, você simplesmente vai fazer isso aqui, ó, e vai ter acesso à parte interna dele. Então está aqui em formato de triângulo. Vamos pegar aqui três pilhas também do Shopee, de um unboxing anterior. Vamos ver também se essas pilhas são boas. Aliás, galera, se você quiser alguma coisa que você vê nesse vídeo, dê uma olhadinha na descrição ali embaixo, na descrição do vídeo, que eu vou deixar os links para você conseguir achar esses produtos, beleza? Tudo que você vê nesse vídeo, eu vou deixar links. Além disso, vai ter também um link para o Cuponomia, onde você se cadastra, ganha um dinheiro só por se cadastrar usando o link da descrição, e depois você faz suas compras online aí nos sites que você já compraria de qualquer maneira, e tem uma parte do seu dinheiro devolvido. Então vale muito a pena, é uma maneira muito inteligente de economizar nas compras online. Bom, pilha do Shopee, de marca Alphacell aqui, aquelas marquinhas bem baratas. Então vamos testar se tá bom. Isso aqui é um testador de bateria que também tem a venda no Shopee. Eu também posso deixar um link na descrição para vocês, tá? Vamos ver. Se ficar verde é porque tá boa. Beleza. A primeira tá ok. Segunda tá ok também. Terceira tá ok também. A segunda tá com uma carga um pouquinho menor, mas ainda tá ok, tá no campo verde ali. E a última também tá ok. Beleza, todas as pilhas estão boas. Então a gente sabe aqui que se não funcionar não é problema de pilha ruim. Menos e mais. Nossa, fica bem apertado. Menos e mais. Menos e mais nessa posição aqui. Beleza. É. Ok. Ilumina bem. Vamos testar a iluminação agora, escurecendo toda a sala. Então só um momentinho. Vamos apagar aqui. Infelizmente não consigo escurecer totalmente, porque eu tenho aqui uma iluminação azul que tá ligada. Mas beleza, já dá pra gente ter uma noção muito boa do quanto ela clareia. E sim, sim. Vai atender muito bem a iluminação de um cantinho mesmo. E pelo que me pareceu, você aperta para acionar, aperta para desligar.
Não deixei ligada tempo suficiente, mas ela não me parece temporizada, tá? Então acho que se você apertar e deixar, vai ficar ligado aí até zerar a bateria, tá bom? Vamos acender a luz de volta agora. Beleza. Então, primeiro aqui tá aprovado, passou no teste. Deixa eu tirar essa pilha daqui. Eu vou tirar essas pilhas aqui. Ó, em nome de deixar o vídeo mais dinâmico, eu cortei toda essa parte para vocês, mas eu já abri a segunda e coloquei as pilhas dentro. Tá aqui também funcionando corretamente. Beleza, vamos remover as pilhas agora. Muito bom. Vou deixar os dois lá. O segundo unboxing é esse livrinho, galera. É um livrinho infantil, tá? Você já pode ver ali. Aqui tem um panfletinho do vendedor. Olha só, esse livrinho tava numa promoção no Shopee. Eu achei ele muito legal, galera. Principalmente se você for de uma religião que usa a Bíblia, tá? Porque aqui nós temos histórias bíblicas. Você pode usar esse livro aqui para ler historinhas pro seu filho, tá? Olha só que bacana. Ele é todo ilustrado, tá? Todas as historinhas têm ilustração, ó. Outra coisa bacana, olha só aqui embaixo. Você tem uma historinha para cada dia. Então você pode ler uma historinha por dia, são 365 historinhas. Muito bacana mesmo. E outra coisa, quer saber o que é mais bacana ainda? Ó, QR Code. Toda historinha, você pode ver, as historinhas são bem curtas, bem bacana, ideal mesmo para uma criança, né? Se você pega um livro infantil, daqueles que tem as figuras e tal, tem uma frase por página e no final de você ler o livro todo, você vai ter lido aproximadamente uma quantidade de texto dessa aqui. Então aqui você tem isso concentrado numa página só. E além disso, você tem isso aqui, ó. Você tá vendo esse QR Code aqui no cantinho? Com esse QR Code aqui, você aponta o celular para ele usando um leitor de QR Code e você vai ser direcionado para narração online dessa historinha. Você vai ter uma voz. Pelo menos eu testei algumas histórias, não sei se tem alguma que é diferente, mas era uma voz feminina, bem natural mesmo, então não é uma voz computadorizada, é uma voz que realmente uma pessoa gravou, então é uma voz bem bacana mesmo, e no final da historinha ainda fazia uma oração. Uma oração curtinha, mas bem legal mesmo. Tá, então vou passar mais uma vez aqui rapidinho as páginas para vocês. Ó, tem tudo quanto é história bíblica, né? Noé, Abraão. Ó. Tem do rei Salomão também. Moisés. Ó. Muito legal, serve até para despertar a curiosidade da criança, né? Por historinhas. Por esse lado bíblico aí, a criança que está começando também a sua fase aí de fazer a catequese, talvez seja interessante um livrinho desse para a criança ler. Tá bem bacana mesmo e vai ter link na descrição para você achar ele. Vamos então agora ao nosso último unboxing. Esse aqui eu não cortei ainda, tá? Esse aqui ainda está fechado. Eu vou cortar aqui rapidão. E nós já vamos ver o que que tem aqui dentro. "130 anos em busca da República". Livro de capa dura. Editora Intrínseca. Vamos abrir esse livro e vamos dar uma olhadinha como ele é? Beleza, aqui nós temos uma espécie de uma luva. Uma luva curtinha. Não, não é uma luva. Não chega a ser uma luva, tá? É só um folheto aqui, ó. Que envolve toda a capa. Eu vou manter aqui por enquanto. Até talvez possa ser usado como um marca-texto, né? Pra gente marcar a página onde parou. Mas tem um livro com toda a qualidade aí de um. Que se espera de um livro com capa dura, né? Ó.
Ah, tá. Do que se trata esse livro? Bom, basicamente, eu poderei dar um posicionamento melhor depois que eu conseguir ler o livro, tá? Mas basicamente nós temos aqui 130 anos de histórias da nossa república da maneira que aconteceram. Então, como aqui no própria na própria capa do livro, na capa traseira do livro diz, a saga do Brasil republicano é tratada década a década sob o prisma da história política, do direito e da economia. Diversidade de abordagens e pontos de vista preserva a complexidade dos fenômenos que poderia se perder, caso a síntese se fizesse apenas com as lentes do economista ou do historiador ou do especialista nas instituições jurídicas. O livro nos oferece, em grande angular, a visão com as especificidades do caso, do dramático processo, que os cientistas sociais chamaram de modernização, ou seja, de constituição de uma sociedade capitalista urbana, com economia diversificada, estratificação social complexa e organização política democrática. A leitura de 130 anos permite acompanhar esse processo secular que nos fez um país capitalista maduro, uma grande democracia de massas e uma das nações mais desiguais do planeta. Então, galera, não é um livro ficcional, é um livro que meio que conta a história da República, né, pelo que eu pude ver, e dos seus problemas, né? Porque a gente sabe que o Brasil tá longe de ser perfeito. Vamos dar uma olhadinha aqui no sumário, alguns nomes de capítulos aqui que nós temos, né? Primeira década, República, natureza, desordem, mudança institucional e persistências sociais. Cronologia de 1900 a 1909. Ó. Lá é de 89, 1889 a 1899. As dores do parto, a criação da República, né? Rotinização da República. A gente sabe que tem muita coisa no Brasil que precisa ser evoluído ainda, mas aqui a gente está vendo que o negócio já foi bem mais, a gente pode ver, né, que o negócio já foi bem mais bagunçado. Se você quiser dar uma lida melhor aqui no, nos nomes de capítulos, você dá uma pausa no vídeo e dá uma conferida. Bom, aqui nós sabemos que nessa década aqui, ó, de 20 a 29, nós tivemos o. Nós não, né? Os Estados Unidos enfrentaram um grande crash. E óbvio que isso afetou também a economia brasileira. Então nós temos aqui os ruidosos anos 20. No meio do caminho tinha uma pedra, o caso da Primeira República. Depois de 30 a 39, nós tivemos aqui outra situação. Depois, na próxima década, a gente teve a Segunda Guerra Mundial, né? Então aqui, ó, guerra, trabalhismo e redemocratização. Uma década, dois presidentes, República, Povo e Nação, de Vargas a Vargas. De 50 a 59, estabilidade política e crescimento econômico. De 60 a 69, fim de um experimento democrático. Acho que não é muito democrático, né? A 70 a 79, crescimento econômico e repressão política. Então aqui a gente está falando da ditadura, provavelmente, né? De 80 a 89, fim da ditadura. 90 a 99, reformas econômicas e turbulência internacional. De 2000 a 2009, bonança externa e inclusão social. Então aqui onde a gente teve tivemos muitos avanços nesse período. Tá? Tempos de incerteza de 2010 a 2019. Então aqui realmente nós tivemos muita cagada no fim dessa década. E continua ainda pior ainda nos dias de hoje, em 2022, né? Década da ruptura, judicialização da vida, né, realmente, né? Década de discórdia, desafios à frente. Siglas de partidos políticos aqui também e sobre os autores. Então, eu sei que para muita gente poderia parecer que esse livro é sobre política. E na verdade é sobre política também, né? Afinal de contas, tudo que a formação da República, ela ocorre através de política. Tudo o que ocorre de mudanças sociais, de programas sociais, de alterações na nossa rotina, tudo é influenciado pela política. Então, política pode ser um assunto meio chato, principalmente por causa da corrupção desenfreada que ocorreu aí nos últimos anos? Sim, pode.
Mas, quer você goste ou não, a política influencia sim a sua vida. Então, mesmo que você se seja o isentão, ah, eu não voto no fulano, não voto no Beltrano, não importa se você vota ou se não vota. O fato é que o cara que entrar lá no poder, os caras que entrarem no poder, eles vão mandar na sua vida, não importa se você votou nele ou não. Então, quer você goste ou não, a política influencia sim a sua vida, onde quer que você esteja. Ah, eu vou embora do Brasil. Beleza, tu vai ter a tua vida influenciada pelos políticos de onde quer que tu vá. Então, simples assim. Então, ao invés de simplesmente ignorar, é interessante a gente ter aprofundar o conhecimento. Pelo menos, esse é o meu ponto de vista sobre esse assunto, tá? Pode ser meio chato? Pode ser. Mas, muitas vezes, vendo algumas coisas aqui, de política, decisões que tomaram lá no passado e tal, nós temos boas noções aí do que a gente não deve fazer, do tipo de proposta que alguém vem fazendo aí que já tem uma noção que o negócio não funciona, que não é bem assim. Então a gente se torna mais difícil de ser enganado quando temos um conhecimento melhor de como funciona a economia, de como funciona o mundo, de como funciona a política, tá bom? Bom, vamos dar uma folhadinha nesse livro rapidinho aqui pra gente encerrar o vídeo. Ó, olha só, começou aqui, aí tem toda uma cronologia aqui, ó. Decretado estado de guerra, decretado intervenção no Distrito Federal, decretado intervenção federal no Rio Grande do Sul, tentativa frustrada de golpe promovida pela ação integralista brasileira no Palácio Guanabara. Cara, que bacana, que completo isso aqui mesmo. Vamos pro próximo capítulo, só pra gente ver. Ó, guerra, trabalhismo e redemocratização. Vamos ver aqui o que que nós temos na cronologia aqui, então. Ó, 1940 começa a funcionar o Departamento de Imprensa e Propaganda, intervenção no jornal, novo Código Penal, criada a Companhia Siderúrgica Nacional. Vamos ver aqui, o Mil-Réis é substituído pelo Cruzeiro, instituída a CLT, 1 do 5 de 43. Criação da Força Expedicionária, FAB. Não, não é a FAB, é a FEB. Força Expedicionária, eu acho que é a Cobra Fumou, né? Manifesto dos Mineiros, Acordo de Bretton Woods. Então aqui, ó, em julho de 1944 ocorreu o Acordo de Bretton Woods que criou o Banco Mundial e o FMI. Então aí, ó, sabe de quando que é o FMI? Tá aí, ó, 44. Primeiro contingente da FEB parte para a Itália. Fim da Segunda Guerra Mundial. Fundação da Organização das Nações Unidas em São Francisco, Califórnia. Tão bacana. Muito legal isso aqui. Ó, tem uma figura na abertura do capítulo, depois tem a cronologia e depois os textos. Esse livro tem, vamos ver, 254 páginas aqui. É o último número, última numeração que a gente tem nele. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. Ele é muito importante para divulgar esse vídeo para mais pessoas, para estimular a gente a gravar cada vez mais conteúdo de qualidade para vocês. Se você quiser também, aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho para o YouTube te avisar sempre que a gente lançar um vídeo novo. Se tiver alguma consideração, alguma dúvida, alguma pergunta, deixa aí nos comentários que eu procuro responder todo mundo. E se você quiser algum produto desses que você viu aqui no vídeo, dê uma olhadinha embaixo na descrição que vai ter link para todos eles, beleza? Vai ter link também, como eu já disse no início do vídeo, para o Cuponomia. Você vai ganhar um dinheiro só por se cadastrar usando o link da descrição. E depois você faz suas compras online aí, nos sites que você já ia fazer compras e ganha uma parte do dinheiro de volta. É uma maneira muito inteligente mesmo de economizar nas compras online.
Vai ter link também na descrição para você criar uma conta na Amazon Prime gratuita por 30 dias. Depois desse período, você pode manter a assinatura pagando. O valor atual é R$ 9,90 por mês. E depois você pode manter a assinatura por esse valor, né? Ou então paga R$ 89 de uma única vez e tem acesso por um ano. Esses são os valores atuais. Pode ser que a Amazon mude em algum momento. Se você quiser, durante o período da assinatura, você vai ter compras com frete grátis na Amazon, vai ter acesso ao Prime Gaming, ao Prime Video, ao Prime Music. Vale demais a pena mesmo você ser assinante aí, pelo menos fazer o teste de 30 dias para ver se você gosta do serviço. Mas é isso então, galera. Vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Valeu e até a próxima. Fui!